O Ministério de Defesa de Taiwan disse nesta quinta-feira que detectou um helicóptero e 3 navios de guerra chineses perto da ilha após sua presidente encontrar um diplomata norte-americano. De acordo com um comunicado, as Forças Armadas monitoraram a situação e mobilizaram diversos aviões de patrulha, navios de marinha e sistema de mísseis para responder a essas atividades. A China prometeu responder com medidas firmes e eficazes e disse também que já havia informado que seu exército iria reforçar as patrulhas na água. Vale lembrar que os Estados Unidos apoiam Taiwan como um território independente. Porém, a China não aceita que a ilha tenha uma autonomia e há anos vem ameaçando invadir o território.